Bora turminha do nosso canal. Me encontra aqui na Verra Livre, 10h30 da manhã, pessoal. A gente tá um pouco atrasado aqui, mas vamos dar uma passada aqui pra vocês verem como tá sendo esse finalzinho de feira aqui na nossa cidade. O rapaz dos cadernos se encontra aqui, ó. Todos os sábados ele vem com essa banca aqui pra vender os materiais escolar. O rapaz do churrasco tá aí, do espetinho também. São os feirantes da nossa cidade que todos os sábados vem fazer a feira livre aqui na nossa cidade. Rapaz, aí vende o que tanto? Espetinho de frango, carne de boi, de porco. Aí vende a água mineral. Aí compra o espetinho e ganha o refri. É. Tô sabendo agora, coisa boa, viu? Oi? Quando eu vim, eu vou passar aí. Agora, ó, já ganhei o churrasquinho aí, ó. Rapaz, aqui a gente boa demais, viu? Vamos mais dar conta, senhor? É doido, ó. Olha, mais uma bolsas aqui, ó. Mochilas pra material escolar aqui. Garrafinha de água, sandálias, garrafinha, garrafão, ó. Esse aqui, cadê a patroa aqui? Ela? Pode dizer o preço aqui? Pode ficar à vontade aí. Aí sábado que vem tu vai estar aqui? Não, no sábado eu viajo. Viaja, né? Mas tu tem um pontinho em casa, vem em casa? Eu vendo em casa. É, onde que é tu, a rua lá? Em frente ao Esquinambá, na rua da prefeitura. Sim, na rua da prefeitura. Maria lá, né? Para acesso aos 22 no Instagram. Pronto, esses garrafões estão de conta aqui? Tem de 20 reais, 10 reais. 20 e 10, 30, pessoal. Todo preço. Mochilas escolar, ó. 30 reais, 60 reais. Bater de 30, 60. Aí assim já é 70, é variado. Vários preços, né? É. Tem criança, ó, a criança, os jovens mais maior, né? Isso. Olha só. Aí tu vende sandália aqui também, né? Sandália. Nesse dia eu boto os meninos também. Hã? Nesse dia eu boto os meninos pra vender. É. Olha aí. Maria Júlia. Maria Júlia já tá admirando ali. Muita coisa aí, ó. Valeu, boa vendas pra tu. Obrigada, viu? Vai errar atrás de mim, vai ficar aí, né? Vamos aqui, pessoal, ver como é que tá a feira. Ó o rapaz aí, ó. O rapaz da verdura. Junto e misturado. Deixa o like, barulho, né? Vamos dar uma descontraída. Beleza, pessoal? Esse senhor aqui, ó, se a gente for alto, a gente tá no pescoço aqui. Nosso amigo Deca, dá. Tá só por quê? Cadê? Só de coco, né? Gigi limpo, né? Não, pelo enquanto não. Mas tô pensando em fazer também, né? É tu que faz, é? É eu mesmo que faço. E é? É. Olha só, pessoal, os olhinhos de coco servem pra quê? Isso é bom pra pele, pra cabelo, pra ferimento. E é? Gratis. Bacana, viu? Tudo bom. É barraca da Lua. Né? Caseiro. É caseiro. O rapaz mesmo que faz aqui. Garante, garantido. Garantido. Dá de conta aí? A 10. A 10 reais. Todos os sapos estão tá aí na feira, né? Menina aí, pessoal. E no meio da semana eu tô na rua. Isso aí. Vendendo cocada e óleo de coco. Cocada e óleo de coco. Show de bola. Um amigo Deca. A barraca da Lua. Ah, o coco, bomba. Show de bola. Assim pergunta tu como foi a feira hoje? Foi boa, hoje vai ter uma melhoradinha. Deu uma melhorada? Melhorar, né? Mas também é ruim, né? Não é? É, mas vamos levando, como Deus. Mas é assim, né? A vida é assim, quer saber? Vamos trabalhar. Trabalhando, né? É isso aí. Valeu, Lu, abraço. Ei! Ó a jacona aqui, jaca grande. Deixa eu começar essa jaca. Jaca grande. E quem é essa jaca? É tua? Ali quanto já caiu pra aqui? É da. Coisa a 40. A 40 reais? Qualquer um, é? É daqui, ó. Aqui, essa aqui é de 40, é. E essas outras aí? 20. É mole ou dura essa é, lá aí? É, dura e mole. Essa aqui é? É mole. E essas duas ali é? É dura. Primeira. Vem de coentro aí também, né? Alface. Rapaz, vem de coentro, alface aqui, ó. Olha a banca dele aqui, ó. Tá já acabando, vê se. Ali quanto aí o alface, esse restinho? É, 2,50. 2,50? É. 2,50. Valeu, filho. Falou. Tamo junto. Como já correu ali.
Bora sim, bora. Deixa aquele like pra nós. A gente grava de graça pra vocês e pede o like em troca. Não é dinheiro não, deixa o like. Compartilha nossos vídeos pra mais pessoas. Olha os carroceiros aí. Show de bola. Trabalharam muito, estão sentados aí, deve ter. Ah, tão cansado já, né? Tranquilidade. Você falou que não tava gravando na feira mais, eu passando e direto. E aí? Beleza? Beleza. Tranquilidade, tá de quanto aí hoje? Aqui o quanto é 1, é 3, 2, é 5. Ó, um é 4 3, é 1 real, 3 por 2. É. Aqui é cebolinha, aqui é 1 real o pacote, 3 por 5. 1 real o pacote, as verduras aqui. É. Macaxeira, 3 reais. Isso aqui é o quê? Macaxeira, né? Macaxeira. É enfim, lá no Rio de Janeiro. Mas aqui é macaxeira. Achei como não sabia. E essa manga rosa aqui? 7 por 5 a manga rosa. Olha só. A verdura aí tá quanto aí? 100 reais aqui, 100 reais. 100 reais mistura, é? Mistura. 100 reais mistura. E essas uvas? Uva é 13 reais aqui, não faço 12 até reais. Qualquer uma? Qualquer uma aí é 12. 13 reais. 12? É 13, faz, não faço 12 até reais. 12 reais aí, ó. E essa jaca é tua? É nossa. E quanto, hein? Com ela. É o quê? A bicha é pesada. Eu posso não. Se eu pegar essa bicha, eu me jogo no chão. É a jaca gigante. É, isso. Essa, é dura essa daí? É boa. Jaca mole. Jaca mole é boa. É boa? É. Eu gosto da dura. É. Fazer o quê, né? Não é dura mesmo? É verdade. Ó, o feijão verde aí, ó. Feijão verde aí. É, feijão verde. E quanto o feijãozinho verde? E a maninha aqui? É 7 por 5. Manga de 7 por 5. O rapaz aqui é da banca de verduras. Rapaziada, boa aí? Verdura. Aí, ó, verdura baratinha aí, ó, pra vocês aí, ó. Vai. 5 reais o quilo. 5 reais o quilo. Promoção aí, é? Promoção, agora só no final da feira. Tem mais, vem até alho aí também. Tá pelo tudo, aí, e quanto é esse alho? 1 real. Cabeça do 1 reais o alho. Melancia. Aqui é a fatia de 3. Valeu, valeu. A uva aqui, hein? A uva. Uva de 12 reais. O mamão. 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 2,50 no quilo. Valeu. Cadê teu pontinho? Isso aí? Boa mocinha, produto natural. Vem do que ali? Produto natural. Produtos naturais, castanha. E quanto lá? Preço acessível a todo povo, meu filho. Chega pra cá. Valeu, mano. Belezão. Até mais. Valeu. Nossa amiga Zefinha. Zefinha hoje tá sozinha, tá solitária, Zé? Eu sozinha hoje. Porra. A Mara no Rio de novo. É, não. Mas e a gente chegou tarde, né, também. Zefinha aqui vem do cafezinho, chá. Bolo vai ter hoje? Bolo, já tá triste. Vem de bolo, cafezinho, chazinho. Bolo é de quanto aí? Os outros já se foram. E quanto é os bolos? É 1,50. E café? Café, o menor é 50, o copo cheio é 1 real. Café 50, 1 real. Copo cheio de 1 real. O que mais aí? Abacaxi 3 por 10. Abacaxi 3 por 10. Manga é 2 por 2. E essa uva bonita? Uva é 14 reais. Uva de 14. A verdura aí? A verdura é 7 reais misturada. Verdura de 7 reais misturada. Manda alô pra quem? Você? Oi? Manda alô pra quem? Você aí? Alô, pro meu filho de São Paulo. Outro de Chapecoa. E para todos os nossos inscritos que gostam de você também. É os feirantes aqui da nossa cidade. 10 minutos de vídeo já. Se a gente não cortar esse vídeo, vai os 10 minutos. Os 10 minutinhos. Nosso amigo aqui. Nosso amigo Alexandre. Eu tava até esquecendo o nome do homem aí. A gente se deta e acaba esquecendo. Daí, tem um que aí que já tá acabando. Banana, batata, tá acabando aí, ó. Banana, batata, ele vem daqui. Tá vendendo de 1 real a banana aí, ó. Sabe, galera? Tem uns olhos aqui também, né? Ah, não, meu filho, 5 real. Esse olho aí, tu que faz, é? É minha avó que faz, ó. 8 real. Caseiro. As granfininhas aqui, de quanto? 5 real, ó. 5 reais a batata granfina. Pouco de 2 por 5. Pouco de 2 por 5. Goma também, né? Goma de retinha. É a goma pra fazer aquela velha tapioca tomar no café da manhã. Aqui é a parte do mangaio, né? Rala coco, velha pra assar. Bora, meu filho. Beleza? Nossos inscritos aí conhecendo a gente. E aqui é a parte dos temperos, né, meu?
Olha, 4x5, olha. O homem tá localizado ali em frente à Praça do Santo. Praça de Bararuna, olha. Saída Bararuna, olha. Boa, hein? Boa, hein? 5x2, olha. 5x2 aqui, ó. R$5,00. Tem essas vassouras aqui também pra varrer o terreiro de papai. 3x5, 1x2, 3x5. 3x5, 1x2. Valeu. Tamo junto. Dá uma passada aqui na tua banca aí. Fique à vontade pra divulgar os preços. O canal é seu. Temos aqui com meia masculina, 3x10. 3x10. Aí tem as. Temos também de criancinha, ó. Infantil, adulto. Infantil, R$8,00, 3 par. R$8,00? R$8,00. Xuxinha de cabelo. Pomadinha, aparador. R$5,00. Cor de dente. Gilete. Gilete. É gilete isso aqui? É gilete. De quanto é? Quanto é? R$2,00. Escova de dente. Escova de dente. Aqui, ó. Deu esse filme agora de dente. Barbeador. Barbeador. Ferro. De quanto? R$5,00. R$5,00. Olha só, vem daqui as borrachinhas pra. Panela de pressão, conserta a panela de pressão também na sua residência lá em. Fazenda Nova, Araruna. Fazenda Nova. Na tua casa lá, tu tem um pontinho lá. Pois é. Deixa o contato aí pra galera que quiser consertar a panela lá, a galera lá daquela região ali. 993-318712. Show de bola. Valeu, Tonho. Valeu. Boa vendas pra tu, bom finalzinho de feira. A feira pra tu hoje foi como? Mais ou menos, né? Mais ou menos, né? Fazer assim mesmo. Olha a mulher onde tá ali. Olha a mulher aí, ó. É Maria Júlia. Tá, tchau. Olha o mercado público aqui, ó. Mercado da carne. Tô aqui na banca do nosso patrão aqui. Da galinha, olha. Vai cortar a galinha como é ligeiro, ó. Maria já? Já. Tem gente demais. Teu nome é? Petrônio. João Petrônio. Essa é a primeira, viu? É inscrito no nosso canal. E é feirante também aqui da nossa terra.